Melhor. Melissa, não tem mais daqueles lobos por aqui. A seita deve te achar uma pessoa pecadora. Eu vi o que eles fazem com as pessoas que prendem. Eles dão para os juízes comerem. Já é hora de alguém ir no Fang Center e acabar com todos eles. Tá comigo nessa? Se encontrarmos um bloqueio de estrada, toma cuidado. Não acertava nem uma 55, mas não importava, porque o arremesso era preciso demais. Arremesso abaixo de 3, claro. Tinha que ser. Cara, se eu tivesse criado as estatísticas naquela época... E aí, poderia me ajudar? Meu nome é George. Eu vigio as estradas pro Eli. Aviso que os Edenets estão armando. Tenho visto muitos caminhões de prisioneiros. Acho que todos estão indo para a serraria antiga. Antes não era assim. Antes, esse lugar era cheio de crianças rindo, jogando beisebol. Eu ensinava a jogar também. Eu jogava na Liga Menor. Era Interbases dos Cougars de Hope County. Mas isso foi há muito tempo, antes dessa guerra maldita. Fico vendo meus cartões antigos. Os putos da seita mataram o time inteiro. Tinha certeza que tinha a coleção completa de quando eu jogava, mas tem uns faltando. Você poderia ficar de olho e ver se acha alguns dos cartões por aí? Volta quando conseguir todos. Vai ser ótimo para lembrar o pessoal dos bons tempos. Ele parece...
Matem os prisioneiros! Cuidado, ele tá atrás de mim! Atenção! Como isso morreu? Hora de atacar! Começando a ver uma luz me chamando. Você ouviu aqueles tiros? Vieram da casa do Elliot. Vamos lá ver. Continua firme na luz, viu? Caralho, eu sou Pemba. Me chamo Chad. Eu cozinho para os White Tails, mas está complicado. Aceita caçar todos os animais. Eles levam eles até o tal de Feng, mas não são só animais. Não. Eles têm até gente enjaulada naquela merda de serraria. Enfim, os vaideios estão famintos e a comida está escassa. Para piorar a situação, eu só tenho poucos restos de carne. Tudo que você tem que fazer é atropelar tudo que tenha chifre. Traz para cá e eu cozinho tudo. Você vai achar os animais por aqui, sem dúvida. É só usar os pneus para amaciar que tá tudo certo. Escuta, Chad. É o Eli. Ouvi falar sobre o que aqueles filhos da puta fizeram com seu restaurante e sinto muito. Mas isso não significa que desistimos. Ainda precisamos de você, agora mais do que nunca. Temos homens e mulheres aqui que precisam se alimentar. E aqueles Edenets estão confiscando toda a comida que encontram. Continue enviando o que puder para nós e faremos o possível para manter o Jacob longe de você.
maluco desgraçado ou não? É melhor você estar morto. O Jacob quer esse cara apagado pra ontem. Reforços a caminho. Devem estar aí a qualquer minuto. Richard. Certo. Eles já devem estar chegando aí. Deve ser bem fácil apagar todos esses pecadores. Sei que acha que consegue lidar o Jacob, mas acredite, não consegue. Não sozinho. Junte-se aos White Tails. Temos comida, suprimentos e munição. O suficiente para sua família inteira. Por favor, ouça a razão. Me ligue quando ouvir isso. Nossos aliados vão sair feridos.
Ataque aéreo.
acertar. Foi tão ruim. Problema adiante. Vai, vai, vai! Trocado de lugar! Você tá contando? Espero que você dirija melhor do que atira. Foi uma piada. Tô trabalhando nas minhas habilidades interpessoais. Sem piedade.
Peguei. Continuem lutando. É bom dar uma pausa. Ainda viva. Olha, um pato. Se encontrarmos um bloqueio de estrada, toma cuidado. Aonde vamos? Isso sim é carne de primeira. Esse treco vai dar um belo assado. Eita, meu estômago já tá gritando. Ei, volte quando você puder. Eu tenho mais coisas pra você. O que a gente precisa aqui é de bisão. A carne tem muita proteína. Manteria os whitetails fortalecidos. Esses bichos são duros na queda. Então arranje um veículo grande. Aí traga de volta a carne. Você vai ver alguns aqui perto. Difícil de não ver. Sente esse ar. Parece carvão. Espero que você dirija melhor do que atira. Foi uma piada. Tô trabalhando nas minhas habilidades interpessoais. Não.
acontece? Indo. Mudando posição, não dá pra fazer nada daqui. Cuidado, lá vem! Mudando posição. Vamos fazer alguma coisa a respeito? Fundo. Um animal agressivo desses, melhor se mexer pra resolver. Dificuldade vale. Merda, estão sentando o dedo em mim! Vou avançar, tentar uma visão melhor. Pronta pro ataque. Lives be spared, or will there? Ah!
Vou pegar um ângulo melhor. Valeu por salvar meu corpo. Deus, a gente. É bom dar uma pausa. Espero que você dirija melhor do que a tia. Foi um...
uma piada. Tô trabalhando nas minhas habilidades interpessoais. Nada melhor que um ranco caprichado. Os aiteios vão ficar de barriga cheia. Você é um bom samaritano, é o que você é. Vá lá. Tá vendo aquele carro bem ali? Acabei de dar um talento. Pode ficar com ele. Podia ter sido melhor. Alguns podem.